Oi, gente, tudo bem com vocês? Não vou soltar hoje a vinheta porque o vídeo é bem rápido. Eu tava aqui deitada no sofá dormindo porque sabe como é, né? Aquele solzinho da tarde, dá uma vontade de dormir. Do nada eu escuto um barulho batendo na porta do quarto dos meus pais. E eu tô sozinha em casa, quer ver, ó? Mãe! Não responde, porque ela saiu. Pai! Saiu meu pai também. Agora eu vou gritar meu irmão, meu primo e minha prima. Edu! Júlio! Camille! Não tem simplesmente ninguém comigo. Vou pegar aqui o celular que meu irmão esqueceu. Vou mostrar as horas. Não é de noite, tá vendo? Vocês podem ver até a janela. E o relógio tá marcando 9. O relógio tá marcando 9h26. Sendo que ainda é 3 horas da tarde. Vou mostrar pra vocês. Eu tô trancada. E simplesmente trancada, ó. Não consigo. Muito sabe porque eu barulho do quarto dos meus pais. Ai, gente, eu tô com medo de abrir. Olha o barulho que faz essa porta, ó. Ninguém. Gente, deixa eu falar um negócio pra vocês. Qualquer coisinha que vocês verem, pelo amor de Deus, me avisem, tá? Credo. Gente, vou sair aqui do quarto. Eu acabei de ver uma sombra passando pela janela da minha mãe e do meu pai. Vocês vão acreditar no que eu tô vendo? Não vou. Vocês não vão acreditar no que eu tô vendo agora. Olha a porta. E eu tô simplesmente sozinha em casa. Eu vi aqui, ó, pela janela dos meus pais, uma sombra passou. Tem alguém aqui? Meu Deus, vai estragar tudo. Que bosta. No quarto. Pronto, tudo aceso. Gente, deixa o seu like, se inscreve no canal. Foi um vídeo muito pesado pra mim. E não tem nada. Qualquer coisa, se escutar mais barulho, eu venho avisar pra vocês, tudo bem? Vou apagar as luzes agora de tudo. Gente, alguém eu acho que acabou de me mandar mensagem. Vamos ver quem é. Mas eu juro pra vocês que eu tô muito preocupada. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Esquece de se inscrever no canal, porque isso ajuda muito. E, gente, se vocês viram alguma coisa na gravação, printa pra mim e me manda, viu? Um beijo e tchau.